Oi, gente, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, eu trouxe o passo a passo desse lindo tapete, bem facinho de fazer, com esse barradinho aqui maravilhoso, que deixa o tapete mais lindo ainda. Eu vou passar as medidas dessa peça para vocês, olha só, ficou com 75 centímetros de comprimento, e na largura ficou com 51 centímetros. Mas se vocês precisar fazer maior no decorrer da aula eu vou falando para vocês como que faz para aumentar. Eu vou deixar a lista de materiais, o peso dessa peça, tudo certinho na descrição do vídeo. E para quem está chegando agora e não sabe onde fica a descrição do vídeo, fica aqui abaixo do meu vídeo, ao lado do meu título. Ao lado do título do vídeo, tem uma setinha, um triângulozinho bem pequenininho na cor cinza, vocês cliquem em cima. É lá que fica a descrição do vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal, aproveita, se inscreve e ative o sininho para não perder nenhuma aula. Toda semana tem vídeo aula aqui no canal com peças fáceis e econômica, e vamos dar início a mais uma aula. Eu vou iniciar o meu trabalho fazendo 46 correntinhas, uma duas, três, quatro, cinco, seis. Vou completar aqui até ficar com 46 e volto. Completei aqui as minhas quarenta e seis correntinhas. Se vocês quiserem fazer maior, é só aumentar as correntinhas de quatro em quatro. Aqui eu vou contar voltando aqui. Uma, duas, três. 4 5 Na quinta correntinha eu seguro na quinta, dou uma laçada e coloco o meu ponto alto na quinta correntinha. Então aqui eu já tenho dois pontos altos. Vou seguindo aqui fazendo um ponto alto para cada correntinha que eu tenho aqui de base. Então, eu vou colocando aqui um ponto alto sobre cada correntinha que eu tenho aqui de base, sem pular nenhuma, até ficar com o um total de 43 pontos altos. Eu vou completar aqui o meu, quando chegar aqui desse lado, eu volto. Já completei aqui os meus 43 pontos altos. Agora, eu vou vir aqui, ó, e vou fazer cinco correntinhas: uma, duas, três quatro e cinco. Vou vir aqui, ó, desse lado aqui. Vou dar uma laçada na agulha e vou fazer um ponto alto bem aqui nesse ponto alto aqui, ó, nesse primeiro ponto alto. Pego bem aqui no pezinho aqui desse ponto alto e faço um ponto alto. Então ficou assim, ó, desta forma. Agora eu vou fazendo ponto alto sobre cada ponto alto que eu tenho aqui de base. É normal ficar um pouco estranho aqui no começo, conforme a gente vai fazendo os pontos altos, aqui vai arrumando, tá bom? Então eu vou colocando aqui um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho aqui de base. Olha só, então tá ficando assim, ó. Aqui eu fiz aqui essa parte aqui, é onde eu vou trabalhar a parte oval aqui, ó, essas cinco correntinhas. E depois aqui dessas cinco correntinhas, eu vou fazer aqui desse lado os três pontos altos também. Aqui eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco. Vou completar aqui até ficar com os 43 pontos altos. Vou colocando ponto alto em cima de ponto alto. Quando chegar aqui, eu vou fazer até aqui, ó, até esse penúltimo aqui. E vou deixar esse aqui para fazer com vocês. Finalizei aqui o meu, chegando aqui nesse último ponto alto, eu vou fazer aqui um ponto alto aqui nessa primeira correntinha. Então, fiz aqui os 43 pontos altos desse lado, agora aqui, eu vou fazer cinco correntinhas, uma duas, três, quatro e cinco correntinhas. Venho aqui, ó, nesse ponto alto aqui, pego aqui, ó, nesta primeira correntinha e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Então ficou uma argolinha aqui desse lado também. Então aqui, olha só, deixa eu mostrar bem aqui para vocês. Eu tenho uma argolinha desse lado, aonde nós vamos trabalhar a parte oval, e aqui eu tenho os meus 43 pontos altos desse lado e desse lado e a argolinha aqui desse outro lado também. Agora aqui eu vou subir três correntinhas, uma, duas e três. Vou fazer aqui um ponto alto no próximo ponto alto de base. No próximo ponto alto de base, eu faço um ponto alto. Então ficou assim: fiz aqui um bloquinho de três pontos altos, faço uma correntinha de separação, pulo um ponto alto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Então, aqui eu já tenho dois bloquinhos de três pontos altos. Vou trabalhando aqui dessa forma, fazendo uma correntinha de separação, pulando um ponto alto de base e construindo os meus bloquinhos de três pontos altos. Um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho de base. Então, vou seguindo aqui desta forma até chegar aqui desse lado. Vou fazer até aqui porque vai dar certinha a contagem e já volto para falar para vocês o total de bloquinhos que tem que ficar. Finalizei o meu aqui, então aqui eu fico com total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze bloquinhos de três pontos altos. Fiz aqui o meu último ponto nesse último ponto aqui. A contagem dá certinha. Faço agora uma correntinha de separação e vou trabalhar agora a parte oval. Vou fazer aqui dentro desta argolinha aqui de cinco correntinhas. Vou fazer seis pontos altos separados por uma correntinha de separação. Já fiz um, uma correntinha de separação. Faço o segundo ponto alto. Uma correntinha de separação. O terceiro ponto alto. Uma correntinha de separação, o quarto ponto alto. Uma correntinha de separação, o quinto ponto alto. Uma correntinha de separação e o sexto ponto alto. Tudo dentro desta argolinha aqui de cinco correntinhas. Então ficou desta forma. Agora aqui eu faço uma correntinha. Vou vir aqui, ó, nesse primeiro ponto alto aqui, que eu tenho aqui na parte reta, e vou fazer aqui os meus bloquinhos de três pontos altos, igual eu fiz lá do outro lado na parte reta. Faço o segundo ponto alto. E o terceiro ponto alto. Um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho de base. Então, está ficando desta forma. Agora eu vou seguindo aqui fazendo uma correntinha de separação, pulando um ponto alto de base, vindo no próximo e construindo aqui os meus bloquinhos de três pontos altos. Vou fazendo aqui igual fiz o outro lado na parte reta. Então vou completar o meu aqui. Quando chegar lá do outro lado para a gente fazer a parte oval, eu volto. Completei o meu aqui. Então, aqui desse lado, eu fico com total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze bloquinhos de três pontos altos, igual eu fiz desse outro lado. Aqui, eu faço uma correntinha de separação e faço a mesma coisa que eu fiz lá do outro lado. Vou colocar os seis pontos altos aqui dentro dessa argolinha de cinco correntinhas, separados por uma correntinha de separação. Então, eu já fiz um, faço o segundo. O terceiro. O quarto. O quinto. E o sexto ponto alto. Tudo separado por uma correntinha de separação. Então, eu já completei aqui os seis pontos altos. Ficou desta forma. Agora que eu faço uma correntinha, venho aqui, ó. Nessas três correntinhas que eu subi aqui no início, eu vou pegar aqui nesta primeira e fechar com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou subir aqui três correntinhas: uma, duas e três. E vou repetir aqui o meu bloquinho de três pontos altos. Vou colocando um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho aqui de base. Vou fazendo uma correntinha de separação e fazendo os meus bloquinhos de três pontos altos. Um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho de base. Então, vou seguindo aqui desta forma na parte reta. Quando chegar na parte oval, eu volto pra a gente fazer juntos. Já fiz aqui os meus 11 bloquinhos de três pontos altos e ficou desta forma. Agora chegando aqui na parte oval, eu faço uma correntinha de separação. E sobre cada ponto alto que eu tenho aqui de base, eu vou colocar dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Faço uma correntinha de separação. E vou colocando aqui dois pontos altos sobre cada ponto alto que eu tenho aqui de base. Uma correntinha de separação, dois pontos altos no ponto alto de base, uma correntinha de separação e dois pontos altos no ponto alto de base, uma correntinha de separação e os dois pontos altos. No ponto alto de base uma correntinha de separação e aqui no último ponto alto eu faço os dois pontos altos no mesmo ponto alto de base então ficou assim ó coloquei aqui um ponto alto para cada ponto alto perdão dois pontos altos para cada ponto alto que eu tenho aqui de base até ficar com os seis pontos altos então Aqui, eu faço uma correntinha e venho desse lado na parte reta, e vou repetir aqui os meus bloquinhos de três pontos altos, vou colocando aqui um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho aqui de base, até formar os meus bloquinhos de três pontos altos. Então, eu sigo aqui fazendo uma correntinha de separação na parte reta, e os meus bloquinhos de três pontos altos, igual eu fiz desse lado. Quando chegar aqui na parte oval, eu vou fazer igual fiz do outro lado. Vou colocar dois pontos altos para cada ponto alto que eu tenho aqui de base. Quando chegar aqui no início para fechar, eu volto. Finalizei o meu aqui, está ficando desta forma. Olha só, aqui eu já fiz aqui uma correntinha de separação. Vou vir aqui na primeira das três correntinhas que eu sumi, subi aqui no início. Eu pego aqui nessa primeira e fecho com um ponto baixíssimo. Toda vez que eu for fechar uma carreira é desta forma, sempre na primeira das três correntinhas com um ponto baixíssimo. E toda vez que eu for iniciar a próxima carreira eu subo três correntinhas. Então essa daqui é a terceira carreira, contando a partir dessa daqui, primeira, segunda e vamos para a terceira carreira. Aqui eu repito os meus bloquinhos de três pontos altos, fazendo ponto alto sobre cada ponto alto que eu tenho aqui de base. Então vou adiantar aqui uma correntinha de separação e os bloquinhos de três pontos altos. Chegando aqui desse outro lado, na parte oval, eu volto. Fiz aqui a minha parte reta, agora chegando aqui na parte oval, eu faço uma correntinha de separação. Venho aqui nesse primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Agora eu vou fazer um aumento no próximo ponto alto. Faço dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Então eu fico com três pontos altos. Faço uma correntinha de separação no primeiro ponto alto. Eu faço um ponto alto, e no segundo, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Uma correntinha de separação, no primeiro ponto alto faço um ponto alto, e no segundo, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Uma corrente de separação, no primeiro ponto alto faço um ponto alto, e no segundo, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Uma correntinha de separação no primeiro ponto alto, um ponto alto e no segundo, dois pontos altos. Uma correntinha no primeiro ponto alto, faço um ponto alto e no segundo, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Então aqui eu já completei aqui a minha parte oval, fiz aqui, olha só, ficou desta forma. Então aqui eu fico com três pontos altos nesta carreira, porque fizemos o um aumento no último ponto alto. Aqui eu faço uma correntinha e vou seguindo aqui fazendo os meus bloquinhos de três pontos altos aqui na parte reta. Então, aqui na parte reta é uma correntinha de separação e vou fazendo os meus bloquinhos de três pontos altos. Aqui na parte reta não muda em nada, sempre vai ser os bloquinhos de três pontos altos nas duas partes reta. Chegando aqui na parte oval, eu faço a mesma coisa que eu fiz lá do outro lado. Quando chegar aqui no início para fechar, eu volto. Já completei aqui a minha terceira carreira. Chegando aqui no início, eu fiz uma correntinha de separação e fechei na primeira das três correntinhas com um ponto baixíssimo aqui, eu vou subir três correntinhas novamente e vou fazendo aqui os meus bloquinhos de três pontos altos nesta parte reta, vou seguindo aqui, fazendo os, bloqu os bloquinhos de três pontos altos, separados por uma correntinha de separação. Quando chegar aqui, Desse lado na parte oval, eu volto. Completei aqui os meus onze bloquinhos de três pontos altos na parte reta, chegando aqui na parte oval, faço uma correntinha de separação e aqui eu vou seguindo, fazendo ponto alto sobre cada ponto alto que eu tenho aqui de base. E sempre no último ponto alto, eu faço um aumento, faço dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Então, aqui nessa carreira, eu vou ficar com quatro pontos altos, faço uma correntinha de separação, venho para o próximo ponto alto e sigo aqui fazendo ponto alto sobre cada ponto alto. No último, faço o aumento, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Então, aqui vai ser dessa forma: sempre ponto alto em cima de ponto alto, e no último, Dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Vou completar aqui o meu. Chegando aqui na parte reta, faço a mesma coisa que eu fiz o outro lado. Aqui nessa parte oval também, as, a mesma coisa que eu fiz o outro lado. Chegando aqui para fechar, eu volto. Finalizei o meu aqui. Está ficando desta forma. Quando chegou aqui no início. Eu fechei aqui na primeira das três correntinhas com ponto baixíssimo. Eu fiz aqui uma correntinha de separação e fechei aqui na primeira das três correntinhas com ponto baixíssimo. Agora, gente, eu vou dar uma adiantada no meu trabalho, porque as próximas carreiras vão ser só repetição. Aqui na parte reta não vai mudar em nada, sempre vai ser desta forma: os bloquinhos de três pontos altos. Só aqui na parte oval que nós vamos sempre fazer o aumento, sempre no último ponto alto dos motivos, sempre aqui quando chegar no último ponto alto, eu coloco dois pontos altos no mesmo ponto, no mesmo ponto alto de base. Isso nos seis motivos, sempre no último ponto alto, os dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Então eu vou adiantar aqui, eu vou fazer aqui até ficar com o total. De 11 carreiras, contando com esta primeira aqui que a gente fez. Aqui eu já tenho quatro carreiras, eu vou fazer até ficar com 11. Então, aqui na parte oval, vai aumentando aqui os pontos altos. Aqui nessa terceira carreira, aqui eu tenho quatro pontos altos. Na próxima, eu vou ter cinco, na próxima, vai ter seis, na próxima, sete. E assim por diante. Então, eu vou adiantar aqui o meu trabalho e daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês tudo certinho como tem que ficar. Já adiantei aqui o meu trabalho. Então, eu fiz aqui as 11 carreiras contando a partir aqui desta primeira carreira. Deixa eu mostrar aqui para vocês como tem que ficar a parte oval. Olha só, fiz os aumentos aqui, ó, sempre no último ponto alto de cada motivo aqui, sempre dois pontos altos no último ponto alto. Então isso nos seis motivos eu fiz os aumentos. Então aqui eu comecei com um ponto alto, depois dois, depois três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Nessa última carreira eu termino com onze pontos altos nos seis motivos, nos dois lados. Desse lado aqui e do outro lado também, tá bom? Então vamos continuar o nosso trabalho. Vou pegar aqui da onde a gente parou. E aqui eu vou caminhar com pontos baixíssimo até chegar aqui dentro desse espacinho de uma correntinha. Eu venho aqui no próximo ponto alto e faço um ponto baixíssimo. No próximo ponto alto, um ponto baixíssimo. Aqui no espacinho de uma correntinha, eu faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer três correntinhas, uma, duas e três. Pulo aqui esses três pontos altos, venho aqui no espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Sigo aqui fazendo as três correntinhas. Essas três correntinhas que eu estou fazendo, eu estou fazendo um pouco larguinha para não ficar muito repuxado, tá bom? Então eu venho aqui, ó, no espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Faço três correntinhas, venho aqui no espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Deixa eu só falar para vocês: se vocês quiserem fazer esse tapete maior, é só continuar fazendo as carreiras. Para aumentar esse tapete e o bico de acabamento dar certo, tem que fazer as carreiras de três em três. Por exemplo, vocês podem estar tá fazendo mais três carreiras, ou então mais seis carreiras, ou então nove carreiras, aumentando de três em três. Sem esquecer de colocar sempre o aumento aqui no último ponto alto, tá bom? Então vamos continuar aqui. Eu Vou seguindo aqui fazendo as três correntinhas e colocando um ponto baixo aqui no espacinho de uma correntinha. Eu vou fazer até chegar aqui, ó. Antes de chegar aqui nessa parte oval aqui nesse motivo aqui, eu vou fazer o ponto baixo até aqui. Quando chegar aqui para fazer a parte oval, eu volto porque aqui vai mudar um pouquinho. Fiz aqui as minhas alcinhas, como eu falei para vocês, antes de chegar aqui na parte oval. Chegando aqui na parte oval, eu vou fazer as três correntinhas e vou começar agora a pular dois pontos altos. Pulo um, dois, venho no próximo e faço um ponto baixo. Faço três correntinhas, pulo dois pontos altos, venho no próximo e faço um ponto baixo. Três correntinhas. Pulo dois pontos altos, venho no próximo e faço um ponto baixo. Três correntinhas. Venho aqui, ó, pulo esses dois pontos altos, venho aqui no espacinho aqui de uma correntinha e faço um ponto baixo. Então, a contagem aqui dá tudo certinho, tá bom? Faço as três correntinhas e vou seguindo aqui, pulando os dois pontos altos e fazendo um ponto baixo no próximo ponto alto faço três correntinhas pulo dois pontos altos venho no próximo e faço um ponto baixo três correntinhas pulo dois pontos altos venho no próximo e faço um ponto baixo três correntinhas pulo esses dois pontos altos venho aqui nesse espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo então vou seguindo aqui desta forma a contagem dá tudo certinho aqui na parte Oval. O último ponto baixo vai dar aqui, ó, nesse espacinho de uma correntinha. Quando chegar aqui na parte, último vai dar aqui, ó, nesse espacinho aqui de uma correntinha. Chegando aqui na parte reta, eu continuo pulando os três pontos altos e fazendo ponto baixo aqui. Pulo esses três pontos altos e faço o ponto baixo aqui, igual eu fiz lá do outro lado. Chegando aqui na parte Oval, eu volto pra a gente fazer juntos. Finalizei aqui a parte reta, chegando aqui na parte oval, eu continuo fazendo as três correntinhas e pulando os dois pontos altos agora, um e dois vindo no próximo e faço um ponto baixo. Faço três correntinhas, pulo dois pontos altos, venho no próximo e faço um ponto baixo. Três correntinhas. Pulo dois pontos altos no próximo e faço um ponto baixo, três correntinhas, pulo esses dois pontos altos, vem aqui no espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Então vou seguindo desta forma até chegar aqui onde eu iniciei para fechar e volto. Completei o meu aqui chegando aqui. Eu pulo aqui essas duas, esses dois pontos altos, venho nesse espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Faço as três correntinhas e venho aqui, ó. Pulando aqui, ó, esses três pontos altos, dá tudo certinho a contagem. Venho aqui onde eu fiz essas três primeiras correntinhas aqui, pego nesta primeira correntinha e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer uma correntinha e vou cortar o meu fio. Se vocês for fazer com uma cor só, aí vocês vai fazer assim, ó, vai caminhar aqui para esse espacinho com ponto baixíssimo e depois vai subir aqui as três correntinhas. Desta forma. Mas como eu vou fazer com a outra cor de fio, eu vou cortar aqui. Eu vou fazer aqui uma correntinha e vou cortar o meu fio. Puxo aqui a minha agulha e já volto com a outra cor. Peguei aqui o meu fio cru e vou prender ele aqui, ó, nesse mesmo espacinho aqui, onde eu arrematei. Venho aqui dentro. Das três correntinhas, deixo esse pedaço de fio para esse lado, pra já ir arrematando ele escondendo. Dou um nozinho aqui bem firme. Aqui, eu vou subir três correntinhas aqui dentro. Uma, duas e três. E vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, e três. Contando aqui com as três correntinhas, tenho quatro pontos altos. Aqui é só cortar esses dois pedaços de fio aqui. Agora eu dou uma laçada na agulha e já venho direto aqui no próximo espacinho de três correntinhas e faço quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro pontos altos. Laçada na agulha, venho para o próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Eu vou seguindo aqui desta forma por toda a volta do meu tapete, fazendo quatro pontos altos sobre cada espacinho de três correntinhas que eu tenho de base, na parte reta e na parte oval, sempre do mesmo jeito. Quando chegar aqui no início para fechar, eu volto. Finalizei o meu aqui por toda a volta, chegando aqui no início, eu vou vir aqui na primeira das três correntinhas. E fechar aqui com ponto baixíssimo. Vou fazer aqui uma correntinha. Vou cortar o fio. Puxar a agulha. E vou começar a fazer com lilás novamente. Peguei aqui o meu fio lilás e prendi ele aqui, ó. Nesse espacinho aqui, entre um bloquinho de quatro pontos altos e outro. Aqui foi onde eu rematei e eu prendi aqui dentro desse espacinho com o um nozinho. Aqui eu faço uma, duas, três correntinhas. Vou fazer quatro correntinhas aqui. Uma, duas, três, quatro. Venho aqui, ó, nesse espacinho entre um bloquinho e outro, e faço um ponto baixo. Faço quatro correntinhas. Venho aqui nesse espacinho entre um bloquinho e outro e faço um ponto baixo. Deixa eu só arrumar aqui que desfiou aqui. Um, dois, três, quatro correntinhas. Venho entre um bloquinho e outro e faço um ponto baixo. Então eu vou seguindo aqui com quatro correntinhas desta forma por toda a minha volta. Quando chegar aqui no início para fechar, eu volto. Finalizei o meu aqui por toda a volta, chegando aqui no início. Já fiz aqui as quatro correntinhas. Vou vir aqui nesta primeira correntinha e vou fazer aqui o ponto baixíssimo. Aqui eu faço uma correntinha, vou cortar o fio e começar com a outra cor. Peguei aqui o meu barbante cru e prendi ele aqui dentro desse espacinho. Das quatro correntinhas, deixei esses dois pedaços de fio para esse lado, igual eu fiz aqui desta primeira vez então, aqui eu subo as três correntinhas. Uma, duas, três, e faço mais quatro pontos altos. Um, dois, três, e quatro pontos altos. Laço, já venho para o próximo espacinho e faço os quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro pontos altos. Vou seguindo aqui desta forma por toda a volta. Quando chegar aqui no início, eu volto. Finalizei o meu aqui por toda a volta. Eu só vou fazer uma correção aqui, gente, que aqui. Eu fiz aqui cinco pontos altos. Eu tinha subido aqui as três correntinhas e coloquei mais quatro pontos altos. Acabei me confundindo aqui. Mas aqui essa carreira são só quatro pontos altos. Eu fiz um a mais aqui acabei ficando com cinco. Então, para não precisar desmanchar o meu trabalho, eu vou deixar assim mesmo, mas vocês fazem aqui essa carreira aqui todinha com quatro pontos altos, tá bom? Então vamos continuar aqui. Eu vou deixar assim mesmo, porque não vai dar diferença aqui, mas aí, vocês faz certinho. Então, eu venho aqui na primeira das três correntinhas e fecho com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, vou cortar o fio, e começar com a outra cor. Prendi aqui o meu fio, lilás aqui no espacinho. Aqui eu vou subir as quatro correntinhas: uma, duas, três, quatro. E sigo aqui fazendo o ponto baixo em cada espacinho, quatro correntinhas. E o ponto baixo aqui no espacinho. Então, vou seguindo aqui dessa forma por toda a volta. Quando chegar aqui no início para fechar, eu fecho aqui nesse, nessa primeira correntinha com ponto baixíssimo e arremato o meu fio. E vou fazer mais uma carreira dessa daqui da cor cru com quatro pontos altos, tá bom? Por toda a volta. E volto, vou dar uma adiantadinha aqui e já volto. Olha só, já adiantei aqui o meu trabalho, então, eu fiz aqui mais uma carreira aqui com o barbante cru de quatro pontos altos por toda a volta. Então, vamos continuar o nosso trabalho. Já peguei aqui o meu fio lilás e prendi aqui ele nesse espacinho com o um nozinho. E aqui, eu continuo fazendo as quatro correntinhas. Uma, duas, três quatro vindo aqui no próximo espacinho e fazendo um ponto baixo uma duas três, quatro correntinhas venho para o próximo espacinho e faço um ponto baixo então vou seguindo aqui desta forma por toda a volta depois eu volto pra a gente fazer o bico de acabamento. Finalizei aqui por toda a volta, Chegando aqui no início, já fiz aqui as quatro correntinhas. Vou vir aqui na primeira correntinha que eu fiz aqui no início e vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Fechei aqui com ponto baixíssimo. Agora eu venho aqui, ó, dentro do espacinho aqui das quatro correntinhas e faço um ponto baixo. Já vou deixando aqui esse fio aqui para esse lado, para escondendo. Subo duas correntinhas. E vou fazer quatro pontos altos aqui dentro do espacinho das quatro correntinhas. Um. Dois. Três. E quatro pontos altos. Vou vir aqui, ó. Direto aqui dentro desse próximo espacinho aqui das quatro correntinhas e faço um ponto baixo. Vou subir duas correntinhas e faço quatro pontos altos aqui dentro do espacinho: um, dois, três e quatro pontos altos. Venho para o próximo espacinho de quatro correntinhas, venho direto aqui, ó, sem dar laçada na agulha, e já faço um ponto baixo. Subo duas correntinhas e faço aqui quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Reparem que esse ponto baixo, essas duas correntinhas que eu faço, já vale como um ponto alto. Então eu fico com o total de um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Então venho aqui no próximo espacinho, faço um ponto baixo e vou seguindo aqui desta forma por toda a volta. Quando chegar aqui no início para fechar, eu volto. Finalizei o meu aqui por toda a volta. Quando chegou aqui no início, eu fiz aqui. Os quatro pontos altos. Agora eu venho aqui, ó, aonde eu fiz esse primeiro ponto baixo aqui no início. Eu pego aqui nesse primeiro ponto baixo e vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Vou fazer aqui uma correntinha, vou cortar o fio, puxo aqui a minha agulha. Pra arrematar aqui, eu viro aqui do lado avesso, divido aqui, a minha linha aqui em duas partes iguais, vou puxar uma alcinha aqui, venho bem aqui, ó, entre o ponto aqui, ó, entre um pontinho e outro, e puxo uma alcinha aqui pro lado de trás, ficou assim, ó, desta forma. Agora aqui eu vou dar dois nozinhos bem firme, um e dois vou dar mais um para ficar mais firme ainda então dei três nozinhos aqui agora é só cortar aqui de um lado e do outro Agora eu vou colocar uma fitinha de cetim para deixar o nosso tapete ainda mais bonito. A fitinha de cetim que eu usei foi essa daqui. A cor dela, olha só, é a 42 e a numeração dela é essa daqui, ó. Se vocês quiserem colocar mais grossa, vai ficar bonito também, tá bom? Então, eu vou precisar aqui de uma agulha de tapeceiro para passar a fitinha. Se vocês não tiver agulha de tapeceiro, pode usar um grampo, e se não tiver o grampo, pode passar com a mão mesmo. Então vou pegar aqui a minha fitinha. Vou passar aqui dentro da agulha. E aqui eu vou dar um nó aqui, um nozinho. Dei aqui o um nozinho. E aqui eu vou passando aqui, vou começar aqui, ó. Depois desse motivo aqui de 11 pontos altos, eu vou começar aqui, ó, nesse espacinho aqui de uma correntinha. Vou começar a passar aqui a minha agulha, passo aqui por dentro, pulo dois pontos altos e saio aqui, ó. Pulo dois pontos altos, venho aqui por trás. E depois pulo mais dois pontos altos e saio aqui na frente. Pulo dois pontos altos, saio aqui por trás. Pulo dois pontos altos e saio aqui na frente. Aqui é só arrumando aqui a fitinha para ficar tudo do lado certinho, tá bom? Para não ficar virada. E vou seguindo aqui desta forma. Pulo aqui. Quando chegar aqui, eu pulo esse espacinho e esse ponto alto. Então, eu venho aqui, pulo esses dois pontos altos e saio aqui na frente. Vou arrumando aqui. Aqui, eu vou pulando aqui esse espacinho e esse ponto alto. Coloco aqui por trás e saio aqui. Vou seguindo aqui desta forma. Quando chegar na parte oval, eu volto. Olha só, tô chegando aqui na parte oval. Então, aqui eu pulo esses dois, venho aqui embaixo, ó, pulo esses dois pontos altos, venho aqui embaixo e saio aqui, ó, pulando esses dois pontos também, saio aqui na frente, ajeito aqui e vou pulando aqui de dois em dois. Pulo aqui esses dois, venho aqui embaixo e saio aqui na frente. Então eu vou seguindo aqui desta forma por toda a minha volta. Pulo esses dois. Olha só, pula aqui esses dois, venho aqui nesse espacinho e saio aqui na frente. Eu vou seguindo aqui desta forma, quando dá para pular dois pontos altos aqui na parte oval eu pulo dois. Se der para pular só um, eu pulo apenas um, tá bom? Então vou completar aqui o meu, quando chegar lá no início eu volto. Já passei aqui a minha fita por toda a volta. Chegando aqui no início, eu vou passar aqui nesses dois últimos aqui, desses dois pontos altos, pulo esse daqui, passo aqui por baixo e saio aqui na frente aqui, aonde eu iniciei aqui. Aqui eu vou cortar aqui um pedaço aqui. Vou deixar aqui um pedaço suficiente aqui para me dar um lacinho. Então eu corto aqui desse lado e esse pedaço aqui eu vou tirar aqui da agulha. Vou cortar aqui. Vou fazer assim. Eu vou medir aqui com esse daqui que eu já cortei os dois tamanho iguais. E vou cortar aqui, ó, esse pedaço aqui da agulha. Agora aqui é só fazer um nozinho aqui e fazer aqui um lacinho. Faz aí o lacinho aí do jeito de vocês, tá bom? Pois é só ajeitar aqui para ficar tudo bonitinho. Pra deixar o lacinho menor é só puxar aqui, ó. Eu coloco o dedo aqui no meio, puxo uma alcinha aqui desse lado e outra desse lado aqui para regular aqui o tamanho do do lacinho, tá bom? Então aqui eu vou cortar aqui um pedaço aqui que ficou muito grande. Desse lado e desse outro lado também. Cortei aqui. Então já tá prontinho aqui a nossa peça. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um joinha aí para mim, tá bom? Vou mostrar aqui ela toda para vocês inteira como ficou. E olha só, gente, a nossa peça já está prontinha, olha só que lindeza que fica. Aqui eu só dei só mais uma cortadinha aqui no lacinho, porque eu gosto que ele fica menorzinho, eu acho que fica mais delicado, tá bom? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado, aguardem as próximas aulas, fiquem todos com Deus, beijos e até a próxima!